un momento increíble el poder conseguir una vez más la Champions. After 5 years chasing the Champions League, la décima with Real Madrid, it was a dramatic final. Ein unglaubliches Erlebnis, zu Hause im eigenen Stadion Champions League Finale bestreiten zu dürfen. O time do Barcelona em 92 que ganhou a Champions, e aí sim eu comecei a pensar que talvez seria possível levantar esse troféu como capitão. Para mim era cumprir um sonho.